Bom dia, pessoal, Lua da Brasil Piscis. Depois de 2 horas de espera para atravessar a balsa, conseguimos pegar ela. Chegando em Delfinópolis, Minas Gerais, para mais uma impermeabilização de laje. Na verdade, é a nossa primeira de muitas que estão por vir. Então aqui, iniciando mais um projeto. Então vamos adicionar uma manta, o PVC trançado, aqui nessa laje, que vai se tornar um telhado verde. Então, vamos com a preparação. Então, vamos cobrir toda essa área. Né? Aí também fazer as caídas, né, no ladrão da água. Então ele já está todo com nível na caída, né, onde vai ser instalado as flanges, que é ali, ó, certinho. Então vamos dar início a essa obra. Oi, pessoal, bom dia, Lua da Brasil Piscis. Estamos aqui com mais uma obra entregando, tá? De telhado verde em Minas Gerais, Delfinópolis, tá? Aí a gente tá com os donos da obra e a arquiteta também, a Flávia e o Marcelo. Quer falar um pouquinho pra gente, Flávia? Vou falar. Aqui a gente fez uma estrutura de laje seca, estrutura de madeira. E aí a gente contratou o Brasil Piscis para fazer a impermeabilização, pra gente vir com o telhado verde, gramado, plantas nativas aqui do Cerrado, e também para fornecer um conforto térmico melhor para nossa casa. A nossa casa ela é também de tijolo ecológico e aqui foi feito com lona de PVC, que é feito também para, como que chama? Tanques elevados, cavados. E aí a gente encontrou a Brasil Piscis através do YouTube, pesquisando, né, como que eu resolveria essa questão da impermeabilização do telhado. E a gente viu um vídeo mostrando a resistência da lona, da manta, e a gente gostou muito do produto e a gente contratou eles tanto para o material quanto para a instalação. E aqui o trabalho, que a gente gostou muito. Ficou ótimo, as quedas do telhado. Inclusive já até choveu. Já choveu 2 vezes. Já fizemos o teste de estanqueidade, está tudo certo. Ótimo. Então parabéns aí para Brasil Piscis. A gente gostou muito do trabalho. Em breve com o jardim aqui em cima. Em breve. Obrigado, tá, Flávio? Obrigado, Marcelo. E obrigado por confiar no trabalho da gente, da Brasil Piscis, tá bom? Obrigado aí, obrigado a vocês também, né, Tati? Muito obrigada. Tchau, pessoal, obrigado, hein?